Uma das atividades que nós desenvolvemos aqui no projeto Anjos da Esperança são as nossas caravanas, quando nós reunimos um grupo de apresentadores com o Quarteto Arautos do Rei e vamos até uma cidade no Brasil e temos um encontro com os telespectadores da TV Novo Tempo, com os ouvintes da Rádio Novo Tempo, e ali nós realizamos uma programação muito especial. Na realidade, nós fazemos um pouquinho daquilo que fazemos aqui na TV Novo Tempo. O objetivo das nossas caravanas é manter um contato, não apenas com os nossos telespectadores, mas com os Anjos da Esperança. É um pedacinho da Novo Tempo que vai ao encontro daqueles que estão ao nosso lado. Nós recebemos aqui perguntas, como do Marcos, sobre como ter a caravana na sua cidade. Então, para que a Novo Tempo visite a sua cidade com uma caravana, fale com o pastor da sua igreja, da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Procure o seu pastor e diga para ele que você gostaria de ter a Novo Tempo na sua cidade. O seu pastor deverá falar com o presidente da Igreja Adventista da sua região e ele fará contato comigo aqui na diretoria da Novo Tempo para que possamos fazer planos e encontrar a melhor data para estar aí pertinho de você. Será uma alegria ter a caravana Novo Tempo na sua cidade. Não é possível atender todos os convites, mas faça o seu pedido, entre na fila e com certeza será uma bênção não apenas para você, para sua família, para os telespectadores da Novo Tempo, para os Anjos da Esperança, mas será uma bênção para nós também.